Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo. Nós vamos ver hoje Conto de Runeterra, Targon, a Estrada Tortuosa. Temos uma nova cinemática hoje. A Riot entrou de férias, mas deixa um negocinho pra gente ver. E eu realmente tenho que parar de dormir 6, 7 horas da manhã, porque eu tô acordando um caco. Vamos lá. Conto de Runeterra, Targon, a Estrada Tortuosa. Templo da Alvorada. A prisioneira sumiu! Os solares chegarão em breve. E os lunares já chegaram. Eu já vi isso antes. Uma visão nas águas. Quando a lua bloquear o sol, o caminho da liberdade será iluminado no bico do dragão. Eu não vou deixar que nos separem. Custe o que custar. Ah, o design ficou bem bonitinho. Ficou muito fofo ela. Esse da Leona. Caralho. Pô, mas... Agora falta pouco. Vocês não olharam pra trás, não, velho? E agora? Tenha fé. Lá está ela. E ele? Traidor. Espera! Noite e dia são só duas metades do mesmo círculo. Você vê agora nosso caminho juntos. Gente, putaça. Tenha fé. Parece, a Rita faz umas coisas muito bonitas, né? Mano, as cinemáticas da Rio, tipo, puta que pariu, velho, é isso. Nossa, viraram constelação. Mano. É porque saiu o novo. As novas coisas de. Do League of Runeterra, né? Caralho, velho. Muito massa. A Riot faz um negócio muito bonito, mano. Puta que pariu. O que que vocês acharam? Porra, velho. A cinemática Riot não decepciona. Qual é o nome desse personagem? Alguém sabe? Bom, é isso, clã. Vou ficando por aqui. Deixa o like, inscreve no canal. Me digam aí o que vocês acharam dessa cinemática. Expliquem ela se vocês quiserem. Porque eu acabei de acordar e eu tô lerdão. Valeu, fui.